Primeiro, agradecer né, a vinda do, do, do Jordi e do Iago né, e, e dando sequência nessa fortalecimento de equipe para a temporada, não pensando simplesmente na, nessa primeira competição nossa que é a 2, né, então são atletas para a temporada toda. É, temos a felicidade de apresentar o Jordi, né, um atleta que eu, que eu conheço, tive a oportunidade de trabalhar junto, vem de três temporadas na Europa uma atleta que vem nos, nos, nos agregar e nos entregar aí é, dentro dessa formatação de elenco um reforço muito importante né? então a gente está muito feliz com a aceite dele da chegada dele da mesma forma o iago né, jogador do alverca que esteve no atlético mineiro é um zagueiro né jogador jovem com as características na qual a gente imagina que seja um caminho dentro daquilo que a gente está planejando para a temporada é, um menino muito trabalhador Buscando também o seu espaço, uh, tivemos aí algum, algum embróglio na, na, na documentação, mas essa é relação a, é natural, faz parte, né? Então, é da sequência nesse fortalecimento de equipe. Então, assim, o torcedor fique uh, seguro. São atletas com um perfil uh, que nós montamos desde novembro, né? E, e pouco a pouco a gente vai fortalecendo a equipe. Nós temos um ano uh, de duas competições importantíssimas. Uh, competições duríssimas, né? Especialmente hoje a dois o que está demonstrando ser um campeonato muito forte, muito rigoroso. Uh, eu, eu até falo que a dois ela ela é, ela é um estadual, uh, especialmente aqui o paulista é melhor que muitos muitos estaduais afora aí do Brasil aí que disputam a primeira divisão. tamanha é a dificuldade, equipes qualificadas. Então a gente com muita satisfação apresenta esses dois atletas. Para integrar o nosso elenco já estão aqui algum tempo trabalhando para dar sequência. Eu quero agradecer a Deus, é, um, um sentimento de gratidão ao uh, Michel, como ele que mesmo falou, foi um atleta do qual eu joguei né, junto, né? E quando chegou essa proposta, quando chegou o projeto até mim, uh, eu fiquei muito feliz. Uh, conversamos, abracei. É, vim, né? depois de três anos na Europa, agora entrar naquela fase de adaptação, mas eu vim com o sentimento de que aqui é o lugar ao qual eu retomo ao Brasil, né? um lugar família, um lugar onde existem grandes profissionais, e não tenho dúvida de que a expectativa que foi gerada, que é gerada aqui dentro, né? que é subir para A e fazer uma uma boa competição na Série B, né? uma brigada lá em cima, né? digamos assim, não tenho dúvida de que vai caminhar né? conforme é, nossa competitividade, conforme o nosso esforço, conforme a mentalidade do grupo, da equipa, né? eu acho que isso é muito importante, mas fica aqui o meu carinho, né? esse escudo, pode ter certeza que ele agora faz parte da minha casa, da minha família, esse escudo ele vai ser um escudo que eu vou carregar é, para a vida e eu não tenho dúvida de que Grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Ah, primeiramente também queria agradecer a Deus, né, é uma oportunidade assim grandiosa, né? tá retomando a minha carreira. É, acredito que o grupo que está sendo formado vai brigar assim por grandes coisas nessa temporada. É, chego assim com muita vontade de trabalhar, muita vontade de aprender e espero poder contribuir, né, com a equipe para os objetivos da temporada. É, sim, é admirável ver a evolução da equipe. É, acredito que nos primeiros jogos tivemos um pouquinho mais de dificuldade. É, também por muitos, se é a primeira vez que disputa essa competição, é, tem a dificuldade do campo, viagens longas e tal. Mas nas últimas partidas, é, o desempenho foi o esperado. Né? Estamos evoluindo a cada jogo, a cada treino. E acredito que a tendência é, é melhorar e estar tá brigando lá na liderança.